Eu já tenho aqui 200 gramas de massa folhada. Eu gosto já de abrir em cima do meu tabuleiro com o tapetinho, porque assim você não precisa ficar carregando ela para lá e para cá. Vou abrir e já vou deixar aqui assim no tabuleiro. A massa folhada também, ela é muito versátil, porque você pode usar não só em receitas doces, como no caso a tortinha de maçã, como em receitas salgadas, como essa daqui. Eu vou usar com frango, que é até sobrinhas de um frango que eu fiz. Puxa ela todinha. E uma linguiça aperitivo. Eu tenho uma xícara de frango que eu vou espalhar aqui no meio. Bom, meu franguinho aqui, eu sempre gosto de deixar mais ou menos um dedo para poder a gente depois apertar e o recheio não fugir. E aqui então eu tenho a linguiça que eu cortei em pedacinhos para ficar mais fácil. Eu tenho meia xícara. A linguiça e o frango já foram temperados, mas dependendo do ingrediente que você for usar, você pode usar o sal ou pimenta de sua preferência. Eu gosto muito de usar mussarela, principalmente nesses tipos, assim, dessa receita. A mussarela, ela se presta muito bem porque ela não tem um gosto muito pronunciado e ela derrete muito bem. Eu tenho aqui 150 gramas. Vamos lá. Na questão do tempero, eu vou usar o orégano desidratado. Quantidade também é a gosto. Esse azeite é de uma cebola confitada que eu fiz. Então, além de eu dar um gostinho de azeite, ainda vai dar um saborzinho de cebola nessa minha receita. Eu vou colocar um fio generoso aqui assim por cima. E agora é só a gente, com a massa, vir enrolando para que ela fique assim, vá apertando as laterais. Ó, aperta bem, tá na hora que for o forno, ela não inflar e o recheio sair. Agora eu vou colocar com a parte da emenda para baixo. Eu pressiono bem aqui. E o meu azeite, mais uma vez, vou colocar aqui. Agora você também pode usar ovo batido, mas eu não gosto. Eu vou colocar um pouco de gergelim. Você também pode usar outra semente de sua preferência. Agora é só levar ao forno. Bom, gente, após 45 minutos a 150 graus aqui no meu forno elétrico, aqui está o meu folhado. Eu vou usar uma faquinha de serra e vou cortar no meio delicadamente para não cortar o meu tapetinho.